Bora lá, meus queridos e minhas queridas, para mais um vídeo de Valorant aqui no nosso ninho. E hoje nós vamos falar sobre o próximo mapa que tudo indica ser em Portugal, Lisboa. Olha que bacana, velho. E olha só, temos já algumas ideias do que pode ou não ser aí esse próximo mapa. E é óbvio que nós vamos conjecturar aqui porque nós não temos informações oficiais. Mas tem muita pista que mostra o caminho até o mapa. E a gente vai continuar seguindo ela porque eu já fiz um vídeo sobre isso aqui. E eu vou deixar aqui no card e também na descrição para se você quiser ver o vídeo anterior, ok? Não que seja necessário. Mas além de você ajudar o canal, você também fica aí por dentro das nossas ideias, nossos pensamentos a respeito do próximo mapa, ok? Então deixa o like, se inscreva nesse vídeo canal e bora lá, vamos falar sobre o próximo mapa. Então vamos lá, esse aqui é um card que nós já falamos no canal e ele é um dos cards onde nós temos uma pista sobre o próximo mapa, que seria um bondinho, que é muito comum ali em Portugal. E tem a City Center 270892 aqui na frente. Algumas pessoas dizem aí que isso tem referência a uma coordenada, mas nós não conseguimos ainda juntar todos os números para chegar lá. No vídeo que eu comentei, que é anterior a esse, eu mostro uma coordenada ou outra ali que revela o caminho até Lisboa, Portugal. Mas não é assim, né? É isso, assim. Tem a paradinha ali que parece que é. E aí, olha que legal, aqui embaixo nós também temos esse K aqui do Kingdom, né? No canto direito aqui do bondinho. Isso é muito importante porque em uma outra imagem nós vamos encontrar ele. E, ó, perceba que nós temos bastante peixe e estamos embaixo d'água. Na próxima imagem aqui, nós temos aqui só para confirmar, tá vendo? O bondinho onde ele é inspirado. Bem bacana, né? A ideia. E aí na sequência nós temos o mercado noturno. Mercado noturno, Coruja? O que isso tem a ver com o próximo mapa? Repare que o mercado noturno está embaixo d'água, cara. Olha aqui, ó. Aquela parada de luz dissipando dentro da água. Aqui embaixo, tá vendo? Tem um efeitozinho da água, como se ele estivesse dentro de um container. E ó, lá atrás, passando os peixinhos. Então, também tem a temática de embaixo d'água. Depois dessa imagem aqui, nós vamos para essa que causou um burburinho na comunidade, mas depois ela deu uma esfriada por causa do novo conjunto de arma, que o pessoal falou assim, ah, mas aí é sobre o novo conjunto de arma, né, Coruja? Nós vamos chegar lá também. E aí, temos aqui, então, como se fosse um aquário, passa a ideia de como se fosse um aquário, e aí temos aqui o bombinho da Raze, né? Tem vários detalhezinhos legais nessa imagem, mas só para você entender que a Riot está mandando uma mensagem muito clara. E aí depois nós vamos seguindo aqui dessa imagem, nós vamos para a próxima, que olha só, mais uma vez a Riot brincando lá nas redes sociais com peixes, com a parada de embaixo d'água. Isso é muito legal, porque vai dando a pista pra gente ir seguindo. Então, não estamos fora do caminho. E aí, depois dessa imagem, nós vamos para essa última que foi postada recentemente ali nas redes sociais. E aí temos aqui o símbolo da Kingdom, né? Como você pode ver aqui em cima. E aí ele está escrito aí, celebra a nossa cidade, a maravilha debaixo das ondas, que é como se fosse uma doma embaixo d'água, né, onde tem uma cidade, como se, sei lá, talvez estão passando a ideia de que uma parte de Portugal afundou, ao invés de ter acontecido como na Itália lá, em Ascent, que ela subiu, né, então pode ser algo dessa pegada, né. Dia do Santuário, Indústrias Kingdom, o seu futuro está seguro. Será? E aí, cara, tudo dá a entender que isso aqui seria na Terra Ômega, né? E não na Alfa, que seria a nossa Terra. Então, tipo, é o caminho. E aí, só pra gente continuar aqui a ideia, nós temos ainda uma mensagem aqui, ó, do terminal, mostrando aqui, ó, Lisboa, né? Que também é um ponto. E depois disso, nós temos ainda a skin, né? Pra quem lembra aí da skin, totalmente embaixo d'água, né? Totalmente, totalmente. É um aquário. Então já dá aquela dica, Netuno, tudo mais, tudo brincando com onda e é isso. Aí o último vídeo que nós temos aqui é uma brincadeira do Valorant Hub, aonde eles fizeram aí o Dia do Santuário Valorant Cinematic Teaser Trailer. Vamos dar uma assistida? Porque eu ainda não vi ele e eu queria ver com vocês. Então vamos lá, vamos dar um play aqui. Vou deixar o link na descrição se vocês quiserem ler aí o texto todo. The team is headed back in Portugal. We scouted every inch of the city, down to the last brick. If the layout here on Alpha matches what's in Omega, we'll fit right at home. Now. Ficou muito bom, velho. Caraca.
É de ser feito por fã mesmo? A ideia tá boa, vai. A ideia tá boa. Pô, muito legal, cara. Eles podiam ter colocado uma textura de mais cartoon, né? Pra dar aquela sensação de... Mas ficou... A ideia ficou muito boa. Mostrando as partes de Lisboa. Ó, o bondinho, ó, o bondinho. Olha lá no fundo os peixinhos. Caraca, ficou muito bom. I return with good news. A rarity these days, but no less welcome. My mission to Alpha Lisbon was a success by two measures. First, Killjoy's invention worked without incident. The dimensional radiometer can calculate the Alpha Omega mesh with a 2% margin of error. Extraordinary. Or so I am told. Killjoy ran off shouting before I was given a better explanation. Second, the readings confirm our projections. The radionite fabric on our side is strong. There is no imminent danger of Omega breaching this location. We can relocate our defenses to more vulnerable sites. I would suggest S-43, but that is a contentious point at best. I look forward to my next assignment. Until then. Lembrando que a divulgação mundial foi com essa imagem, né? Então tem ali a ideia de passar o português de Portugal, né? Celebra a nossa cidade, né? Aqui a gente, no Brasil, a gente não falaria desse jeito, né? Mas, cara, ficou bom, vai. Deu um arrepiozinho. Imagina você jogando, passando os peixinhos no céu. Ah, eu tô hypado. Então, queridas, assim, o novo mapa tem um codinome Peach, provavelmente não é o nome dele, tá? Não deve ser o nome que vai vir, que, né, vai ser lançado. Então não adianta nem a gente usar muito ele, porque é só um nome de desenvolvimento. Mas eu real apostaria todas as minhas fichas que nós teremos um mapa embaixo d'água, sim. Ah, coruja, mas aí vai lagar meu PC, vai estourar meu FPS. Velho, é um jogo focado em competitivo. Não, eles não fariam algo que carregaria tanto assim uma máquina, né? Provavelmente eles têm um esquema de trabalhar ali a programação pra simular um céu como se estivesse embaixo d'água, né? Então não se preocupem com isso. Até porque se fosse uma doma debaixo d'água, ela seria extremamente gigante. Então não seria uma doma que passa 2 metros em cima da rua, seria uma doma que passa, sei lá, a 200 metros acima da rua. Então não faz muita diferença. A ideia é só passar a sensação de que nós estamos jogando embaixo da. A galera tem até brincado aí com a ideia do BioShock, né? Ah, vamos jogar BioShock no Valorant. Não acho que chegue a tanto, tá? Mas eu gosto da ideia e eu tô muito hypado. Eu quero saber de vocês aí. Não esqueçam de comentar aqui embaixo. Coloquem a opinião de vocês. Vocês acreditam que é um mapa debaixo d'água? Acha que não? Eu acredito que logo depois que terminar esse episódio já temos o mapa. Então, faltam aí pouco mais de 7 dias, eu acho, 8 dias, não lembro a última vez que eu olhei. Então, acho que no máximo 2 semanas nós já teremos esse mapa in-game pra testar. Fique ligado aí no canal, porque com certeza eu trarei pra vocês conhecendo detalhadamente cada parte do mapa, ok? Não esquece de me seguir nas outras redes sociais, eu vou ficando por aqui. Você fica por aí, fica firme, fica God. Fui!